Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva, esse é o canal da Coruja. Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal, participe do nosso canal aqui, canal Enigma do Oriente. Contribua, hein, pessoal? Bom, o nosso tema de hoje é revelações urgentes da Mãe Oxum para sua vida. Quem ama a Mãe Oxum, quem acredita na Mãe Oxum, vai participar nessa nossa tiragem. O que a Mãe Oxum quer trazer para você? Qual é a revelação urgente? Opção 1, o baralhinho azul. Opção 2, o baralhinho branco. Opção 3, o baralhinho roxo. Opção 4, o baralhinho marrom. Revelação urgente da Mãe Oxum para sua vida. Orai Eê, minha Mãe Oxum, que a Mãe Oxum abençoe todos que estão vendo esse vídeo. Traga equilíbrio, força espiritual e amor. Por que isso? Porque a Mãe Oxum é a deusa do amor. Nada melhor do que ela para trazer amor para a gente, né? Prosperidade. Vamos ver com a Mãe Oxum. Mas antes de mais nada, quero lembrar você da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá, pessoal? A resposta é dada via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Simples assim, no mesmo dia. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Opção 1, baralhinho da cor azul. Se você não conseguiu fazer sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir. Revelações urgentes da Mãe Oxum para sua vida, pessoal. Qual é a revelação urgente que a Mãe Oxum vai trazer para você hoje aqui? Vamos lá? Olha a Mãe Oxum aí na mesa, hein? Pessoalzinho, pessoalzinho. Bom, aqui o que a Mãe Oxum fala para vocês é o seguinte, pessoal. Presta atenção aqui. Muitos de vocês que escolheram essa opção, vocês vão ter uma grande surpresa. A Mãe Oxum trazendo para você um momento onde a sua vida financeira vai passar por uma estabilidade muito grande, tá? Aqui a Mãe Oxum fala, você vai vivenciar aí uma parceria que vai te trazer dinheiro. Ou é uma parceria que você vai fazer para você ganhar dinheiro, pode ser uma união, pode ser uma sociedade, pode ser uma união, alguma coisa, tá? Relacionada a uma união que vai fazer você ganhar dinheiro. O que que fala aqui? Presta atenção aqui. A revelação é você ganhando dinheiro, você tendo prosperidade através de uma união. Aí você adapta a sua situação. Pode ser uma união que você teve com alguém, que você vai ser beneficiado com algum tipo de dinheiro. É divisão de uma herança, é divisão das coisas de vocês. Para muitos pode ser uma sociedade que você vai começar, tá? Adapta a sua situação. O importante é que você vai colher o fruto dessa situação, onde você vai estar ali, você vai ter alegrias, felicidade e prosperidade financeira, tá? Muitos de vocês pode ser o final de um relacionamento que estava na justiça, algumas coisas aí. Eu sei que você vai ganhar bem materiais sobre essa situação. Pode ser uma divisão das coisas de vocês que estavam no relacionamento. Para outras pessoas aqui, tá? Posso falar para você que você vai ter uma sociedade que vai ser iniciada, que vai te trazer felicidade. E a terceira revelação da Mãe Oxum aqui é o seguinte. Você tendo êxito no lado amoroso, tá bom? Você tendo sorte no amor, tá? Você vivendo uma paixão grande aí com a pessoa que você quer. Uma grande oportunidade aparecendo. Sorte, sorte na sua vida amorosa. Uma oportunidade que vai ser dada para você aí, com uma pessoa que você deseja muito. Eu vejo você colhendo felicidade com essa pessoa. É uma pessoa que pode ser mais nova que você na idade ou no pensamento, mas já existem sentimentos enraizados. E aqui vocês vão sim ficar juntos, vão formar uma família, tá bom? Fala de relacionamento sério, fala de surpresa. A Mãe Oxum vem trazendo para você essa revelação, essas revelações, porque aqui a gente fala o que os guias querem, tá bom? Lembrando a vocês, se não combinou com a sua realidade, participe da nossa promoção, onde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo, tá, pessoal? A resposta é dada via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, no mesmo dia.
Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Quero mandar alô para Bruna do Dom Cigano, quero mandar alô para o William Girassol, meu grande amigo. Eu vou aí te ver, hein, William. Vai lá no canal do William, fala o Igor do canal Língua do Oriente, te mandou um beijo. É meu amigo de fé, gente. Quero mandar alô pro Paulo do Brasil Tarô, pra Keisa Renata do canal Goécia, uma questão, uma vida de escolhas. Quero mandar alô pro pessoal lá também, da onde? São tantos canais, né, pessoal? Canal da Bruxa e assim por diante. Bom, vamos na opção 2 aqui. Revelação urgente da Mãe Oxum pra você aqui, que escolheu o baralhinho da cor branca, a opção número 2. Já compartilhou o vídeo, já se inscreveu no canal, já deixou seu like? Se não fez, então faça, gente. Faz a sua parte, que a espiritualidade faz a dela. Ajuda para você ser ajudado, é uma troca de energia. Vamos ver com a Mãe Oxum aqui, qual é a revelação que a Mãe Oxum traz para você do número 2. Opa, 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 vamos lá, gente, tem gente fazendo aqui, vamos lá, deixa eu falar a primeira revelação aqui. Tem gente aqui que está fazendo algum tipo de trabalho espiritual para ter de novo a reconciliação, né, com uma pessoa que gosta. Essa pessoa vai voltar para você, sim. Ela já te vigia, ela já pensa nisso, essa pessoa já pensa em tomar uma decisão. Aqui fala para você que você vai ter felicidade. Você está esperando a notícia dessa pessoa, essa pessoa vem para você, essa pessoa tem um apego a você muito grande, sente saudade de você e fica recordando de você, e você está fazendo algum tipo de manipulação espiritual para ter essa pessoa. Aqui é falado para você que você vai ter uma oportunidade com essa pessoa, vem uma estabilidade, vem a chance de amar de novo essa pessoa. Vem compromisso com essa pessoa, vem reconciliação. O melhor para você, essa pessoa ainda está por vir, essa pessoa vem até você, para ter uma satisfação amorosa com você ainda. Existe muita paixão, muito desejo de ver notícias dessa pessoa para você. Essa pessoa, hoje eu posso falar que ela vai se movimentar para vir atrás de você, criando possibilidades, tá? De vir realmente corrigir o caminho de vocês. Isso através de um feitiço que você está fazendo, tá bom? Canal Enigma do Oriente. A outra revelação da Mãe Oxum é o seguinte, preste atenção. Está confirmando que você está fazendo algum tipo de manipulação espiritual para tirar os obstáculos da sua vida amorosa e você vai ter êxito, tá bom? A Mãe Oxum fala aqui o seguinte, está preparada para ser feliz? Se está, então aguarda. Aguarda que a Mãe Oxum está trabalhando a seu favor. A outra situação aqui é para quem quer um novo amor. Vem um novo amor na sua vida para tirar todas as dificuldades que você tinha no seu lado amoroso. Esse novo amor vem de uma forma que vem te desejando bastante. Haverá um entrelaço entre vocês, aonde você vai se apaixonar pela... Assim, ó. Rapidinho. Você vai ver a pessoa e vai se encantar. E você vai ter uma notícia boa. Essa pessoa vem querendo realmente ter um relacionamento com você. Você não conhece ainda essa pessoa, é o novo amor que vai chegar aí. Duas situações numa única tiragem. É o que a Mãe Oxum trouxe para você do número 2. Canal Enigma do Oriente, é o canal da Coruja, eu sou Igor Silva, pessoal. Rio de Janeiro, Niterói para o mundo, você está gostando do canal? Então compartilha, faz a sua parte. À medida que você faz o bem, você recebe o bem. Deixa o seu like, ative o sininho, contribua com o canal. O canal crescendo, quem ganha são vocês, tá bom? Ou, se você achou que não combinou com a sua realidade, participe da promoção. Onde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. As respostas são dadas via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. No mesmo dia, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Pessoal, pare de sofrer por amor. Não espere perder para você fazer alguma coisa, hein? Depois que perde, fica mais difícil. Opção 3, Mãe Oxum. Vamos ver o baralhinho da cor roxa. Qual é a revelação que a Mãe Oxum traz para você hoje aqui? Revelação urgente da Mãe Oxum para sua vida. Canal Enigma do Oriente, pessoal. Eu sonhei com esse nome, gente. Por isso que eu fiz esse canal. Tudo que eu sempre tive na minha vida sempre se chamou Enigma.
Então, acredite num sonho e corra atrás que você realiza ele. A mãe Oxum está trazendo essa revelação aqui para você. Preste atenção aqui, ó. Vem comigo, vem, vem. Vem com Igor Silva. Bom, preste atenção aqui. Aqui é falado o seguinte. A mãe Oxum fala para você que você vai ter um reinício que você tanto deseja. Vem um período na sua vida, que é a hora que você vai realmente entrar num ciclo de renovação. Vem uma grande mudança na sua vida. Uma coisa que você está desejando muito, você vai conseguir. A movimentação é favorável. Haverá uma notícia inesperada que vai fazer um bem para você muito grande. Essa notícia inesperada vai trazer para você um momento onde você vai receber um convite. E aqui fala para você não perder essa oportunidade. Muitos de vocês que estão vendo aqui essa tiragem, você vai receber um convite que vai te trazer uma estabilidade, vai te trazer uma segurança. Esse convite, tá, vem de uma pessoa que você conhece. Para muitos vai ser um convite na área financeira, para você conseguir um trabalho ou uma oportunidade na área da finança. E para outras pessoas é na área do amor. Adapte a sua situação, porque é uma tiragem para várias energias. Mas esse convite é falado aqui para você não perder. Esse convite aqui vai abrir os seus caminhos, vai abrir oportunidade para você, tanto no amor como na vida financeira. É uma oportunidade que você não pode perder, que vai desenrolar os seus caminhos, tá? Vai fazer total diferença nos seus caminhos daqui para frente, esse convite que você vai receber. Orai aí, minha mãe Oxum, que mensagem gostosa, hein? A mãe Oxum veio aqui trazendo essa mensagem fortíssima para você. Então, preste atenção, você do número 3 aqui. Olhe para a natureza, olhe para o céu, olhe para a flor, olhe para onde você quiser. Feche os seus olhos depois que você fixou um ponto que você olhou e repita comigo. Eu permito tal coisa na minha vida, eu recebo tal coisa na minha vida, eu aceito tal coisa na minha vida. Salve o universo. Pronto. Abra os seus olhos e continue olhando para onde você estava. E você vai materializar aquilo, porque eu acredito muito na força da espiritualidade. É, gostou? Se não gostou, você é doido, né? Canal Enigma do Oriente, a mãe Oxum tá dando um recado aqui, gente. Eu gosto, eu respeito e eu amo. Vamos para a opção número 4. Orai Iê, minha mãe Oxum. Revelação urgente da mãe Oxum para sua vida aqui. Vamos ver com a nossa poderosa mãe Oxum. Qual é a revelação urgente da opção número 4? Mas antes disso, participe da nossa promoção. O WhatsApp está na tela do vídeo, pessoal. 5 respostas, tá? 5 respostinhas por via gravação de áudio ou gravação de vídeo por um valor simbólico. A resposta é dada no mesmo dia. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Revelação urgente da mãe Oxum para sua vida. Olha o cachorrinho aí. Vem, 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 vem. Vem para o canal Enigma do Oriente. Não perca tempo. Venha somar, venha fazer parte da família que mais cresce. Enigma do Oriente. Pessoal, preste atenção no recado da mãe Oxum aqui para o número 4. A mãe Oxum fala para você o seguinte. Felicidade chegando na sua vida. Felicidade e alegria. Para alguns de vocês, haverá um reencontro com uma pessoa que você não vê há bastante tempo. Você nutre um sentimento por essa pessoa, mas haverá um encontro e esse encontro vai ser maravilhoso. Essa pessoa está vindo de longe, tá? Ou essa pessoa estava bem longe de você, você não via há bastante tempo. Mas vocês vão ter um encontro, vão ter uma conversa deliciosa que vai realmente trazer momentos aí amorosos para você, tá? Vai reacender a chama para alguém, vai reacender desejo, vai reacender tudo. Essa pessoa está voltando para os seus caminhos aí, tá? Não quer dizer que você tenha tido nada com ela. Você pode ter tido ou não, mas é alguém do seu passado que vai reaparecer assim, ó, do nada. E você vai gostar bastante. Vai ser uma surpresa maravilhosa. E vejo vocês com sorte, tá? Eu vejo que logo que essa pessoa voltar, você vai tomar algum tipo de atitude ou ela vai tomar uma atitude que vai valer muito a pena, tá bom? Notícia chegando, a mãe Oxum fala.
as coisas melhorando para você através de um documento que vai trazer para você uma segurança. Muitos de vocês estão esperando uma resposta de um trabalho, uma resposta de um concurso ou uma sentença, algum tipo de documento, tá? Que vai te trazer felicidade. É um documento que você está de olho nele, está querendo muito. É um documento que vai abrir possibilidade para vocês. Pode ser venda, pode ser compra, pode ser tanta coisa, porque é uma tiragem para várias energias. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Sentiram a energia, gente? Fique onde tem luz, que para a luz você vai estar sempre. Canal Enigma do Oriente, um beijo! Enigma do Oriente.